Hotmart. É mesmo? Uhum. Que você acha que se deve isso? As vendas? Shop Tour, né? Ouviram isso? Olha que maravilha, fazendo Shop Tour e tendo preço legal também, porque isso é essencial, né, gente? Com certeza. Sendo fabricante que vocês são aqui na Jacaúna. Nós fabricamos tudo que tem aqui, é fabricação própria. E outra, olha, quando a gente vai comprar, seja o que for que você vai comprar, você quer ser bem atendido, não quer? A Silvia é porreta, gente, sabe aquela nordestina assim? Nosso atendimento aqui é nota 10. Simpaticíssima, vai vender, olha, um jogo de sofá como esse, por exemplo, pra você. Ela faz um pacote, tá? Então o que ela faz? Pega um jogo de sofá, enche nele, como esse aqui, que tá num desenho legal. Esse é lançamento, né, Silvia? Esse lançamento, esse é o campeão de vendas. Tá, mais a mesa de centro, olha a base em mármore, mais a sala de jantar aqui. Ou seja, mais a mesa com as 6 cadeiras e pode escolher a opção de acabamento da cadeira. Isso mesmo. Por quanto vai sair o pacotão aqui? O preço... 10 pagamentos de R$199. Como? Porque fabrica. Então tem esse preço que realmente está legal, viu? Se for comprar só esse sofá, você já vai pagar quase que isso, né? Com certeza. É um preço só do sofá. Então você vai levar aqui o pacotão por esse preço que a gente te falou. E ela ainda facilita o pagamento bastante, em 10 vezes pra você. Quase tudo que eles fabricam. Quase tudo, não. Tudo que vocês fabricam. É fabricação própria. É fabricação própria. Sofá 2 e 3 lugares com pezinho de alumínio. Como esse aí? Quanto você consegue fazer? 10 pagamentos de R$89. 10 de 89? Com opção de cores. Realmente, o preço aqui não está deixando a desejar, não, viu? E tem presente também para você na loja, que eu já te mostro já. Quero que você conheça mais, olha, jogo de sofá, tem um mais bonito que o outro, modelos diferentes também, sala de jantar, enfim, aí, vai receber visita em casa, um sofá-cama é sempre uma boa pedida, né? Num cantinho aí, aquele que tá, a gente não sabe muito bem o que colocar, coloca um sofá-cama como esse. Tem outras estampas e você tem a pronta entrega nessa estampa. Tem. Eles têm a pronta entrega. Quanto? 10 pagamentos de R$39. 10 de R$39. Quer mais? Tem mais, sim. Tem uma sala de jantar lá no canto também que tá com preço muito bom, viu? Essa aí, ó. Então aproveita, gente. Dá uma passada aqui na Jacaúna Decorações. Já tá no mercado há quanto tempo, hein, Silvia? Jacaúna, 26 anos. 26 anos. E com muita simpatia e excelente atendimento pra atender você. Ó, quer presente? Tem aqui também, viu? Temos. Qualquer compra na loja. Você leva essa linda bolsa de brinde. Aí, bolsa de presente pra você. Tem dois endereços que eu vou te passar agora. No Shopping Interlar Aricanduva. O telefone é 67251340, tem na Avenida João 23 também, 2705. O telefone lá é 67 83 0251. É a Jacaúna. Estamos te esperando. Ai.